Nós vamos agora voltar a falar sobre o Enem. Ontem aconteceu o primeiro dia de prova, né? E foram registrados mais de 24 mil faltosos. Sabe o que isso significa? 30,3%. Deixando Alagoas, inclusive, no ranking dos estados que mais tiveram faltosos. Eu vou trazer a Mônica Ermira ao vivo agora, para que a Mônica possa agora nos trazer informações para saber se tem justificativa, como, por exemplo, doença, né, para pedir, inclusive, a reaplicação da prova para esse segundo dia. Tem condições disso, Mônica, se for a justificativa for plausível, o que é que se pode justificar para que não perca, inclusive, essa primeira prova que aconteceu? Wilson, se for em caso de doença, né, e você tiver o atestado médico, você pode sim, né, aplicar esse atestado para que você possa fazer essa prova mais para frente. Você, no próximo domingo, vai fazer normalmente essa segunda fase, esse segundo dia do Enem. Quem vai explicar para a gente em quais casos, né, você vai poder pedir para fazer, refazer essa primeira fase, quem vai explicar para a gente é o Ademir Oliveira, ele que é coordenador estadual do Enem, já está aqui com a gente. Ademir, boa tarde, obrigado por nos receber. Em quais casos as pessoas que faltaram, porque foi até um número bem expressivo, né? 24 mil pessoas em um universo de 82 mil inscritos aqui em Alagoas. Em quais casos essas pessoas vão poder fazer, refazer, né, essa primeira fase? Boa tarde. Olá, boa tarde a todos e todas. 24 mil, né, essa média aí dos últimos anos, mas é bem expressivo o número de faltosos. Mas você pode justificar, se você tiver um atestado, né, ou doença, ou de falecimento de alguém na família, que possa realmente deixar plausível essa sua ausência, você pode, depois da segunda etapa, fazer a solicitação de reaplicação e fará a prova em dezembro. Então, vai no próximo domingo, faz a prova normalmente e pede só a reaplicação dessa primeira etapa em que você não pôde comparecer. Agora, um detalhe, essa primeira etapa as pessoas já têm ciência do tema da redação, das questões, é a mesma prova ou já se tem uma prova, vamos dizer assim, substituta para essas pessoas que faltaram e que vão precisar fazer em um outro momento? A segunda prova é uma reaplicação, é uma nova prova, é outro tema, são outras questões, mas dentro do mesmo nível da teoria de resposta ao item, portanto, tem o mesmo nível de dificuldade da primeira prova, elas são aplicadas, inclusive, para o pessoal privado de liberdade. Então, nesses dias 12 e 13 de dezembro, é aplicada essa prova, segunda, né, que é a reaplicação, mas sem nenhuma perda em relação a ser mais difícil ou mais fácil, porque a teoria de resposta ao item não tira toda essa dúvida e toda essa questão. Qual é o prazo que essas pessoas têm para solicitar, né, a reaplicação da prova e como fazer isso? Após a segunda prova, você tem dia 17, 5 dias apenas, é bom correr e fazer logo a sua solicitação. Sendo deferido, você já pode ir caminhar, logicamente, para fazer essa reaplicação em dezembro. Como é que a pessoa pode fazer essa solicitação? Diretamente no site do INEP, só o candidato pode fazer, www.inep.gov.br. Vai lá na página do candidato, faz a solicitação de reaplicação e aí é garantido para ele, se for logicamente deferido. Ou seja, até a sexta-feira ele pode solicitar isso? A partir da segunda aplicação, tá certo? Aí ele já pode fazer. Porque da segunda aplicação você pode também pedir reaplicação por algum caso, algum fato que ocorra, tá certo? Então, logo após o término do Enem, aí é que se abre a página para fazer essa solicitação de reaplicação. Ok, obrigado pelas informações. Eu conversei com o Ademir Oliveira, ele que é coordenador estadual do Enem, portanto está aí. Então, a partir da próxima segunda-feira, né, que é o dia após a segunda fase do Enem, já pode solicitar. Você que fez, que não conseguiu fazer a primeira fase por alguma questão, né, a questão de saúde principalmente, você pode ir normalmente fazer a prova no próximo domingo, aí depois sim você pode solicitar para fazer a reaplicação. E aquela dúvida que é do início, né, se a prova ia ser a mesma, porque terminaria saindo na vantagem, né? Prova diferente, mesmo nível, mas é possível sim, né? E não perder essa primeira fase e reaplicar ela para dezembro. Boa notícia, né, Wilson? Só assim as pessoas que por algum motivo não puderam fazer a prova vão conseguir agora sim realmente fazer essa prova e começar a trilhar o caminho aí do conhecimento. Wilson.